Esse morador da rua aqui está preocupado com o risco que a população corre de contrair doenças por conta da dengue, leptospirose, enfim, outras doenças transmitidas pela água. Aqui é a rua Raimundo Martins. Raimundo Martins e ali a do Riacho, a Gonçalo Lopes. Esse problema, como é que fica para vocês aqui? Rapaz, aqui a situação é difícil, porque as crianças correm o risco de pegar doença, entendeu? Tem um poste aqui quase caindo, já foi solicitada a qual, se ninguém veio tomar providência, está ali quase caindo o poste, né? Diga o nome da rua para a gente solicitar aqui a presença. Rapaz, essa é a Raimunda Martins, agora essa aqui eu não sei não, entendeu? Essa aqui é a Gonçalo Lopes. Na rua Gonçalo Lopes, um poste está para cá e nós vamos mostrar para vocês. Aqui, rapaz, Raimunda Martins, não dá para passar nem bicicleta mais, buraco nem... só passa jumento, viu? Tem que ser feito esgoto, calçamento, saneamento básico, tudo isso, né? É, até agora não saiu muito nada, mosquito, né? Mosquito tem demais, viu? Entendeu? E aqui, quando fica mais forte, não dá pra ninguém passar, não, não. Tá dá baixando, pra ninguém né? passar, não. Tem que ter uma canalização aqui, cara, né? Botar umas manilhas pra isso aqui seguir direto, sem prejudicar a população, né? Fazer um trabalho bem feito com um engenheiro bom, né? É, o engenheiro, tem um engenheiro pra fazer uma engenharia aí, né? Pois é, essa realidade aqui, nós cobramos aqui da população, aliás, através da população, um serviço que seja feito. Tá ali, olha, ali naquela área ali, já quase que praticamente intransitável, nem de jumento dá pra passar. A casa do vizinho aqui tá... fica alagado quando chove muito, ninguém pode nem sair de casa aqui. Qual é seu nome? Antônio Ferreira. Antônio Ferreira de quê? Da Silva. Eu sou Antônio Ferreira da Silva, conversar com outros moradores aqui. É, como é que fica aqui a situação quando tá chovendo aqui a sua casa? Você quer cobrar providência? Fala aí, Ney. Bem, e você, o que tá achando dessa situação? Tá prejudicando vocês, causando preocupação? Tá prejudicando, sim. Quiser que tá entrando. Tá prejudicando porque só tem buraco. E não sai um calçamento, não sai nada. E esgoto, né? Esgoto. Não tem nada disso aí. A gente é quem fica prejudicado, né? E cobra aí da autoridade pública municipal que faça com calçamento, certeza, esgoto. Com certeza, calçamento e esgoto. Né? Com certeza. Isso é que estamos precisando, né? Todo mundo se sentindo prejudicado aqui? Todo mundo. Qual é o nome do senhor? Antônio. Seu Antônio? Antônio Dias. Seu Antônio Dias de? Lima. O senhor Antônio Dias Lima é um dos moradores aqui dessa rua, que também, como os outros, está se sentindo prejudicado por conta, olha aqui, ó, muito mato, aqui muito capim, aí pode ter cobra, pode ter inseto, pode ter qualquer tipo de coisa que possa prejudicar a população, e aqui, quando chove, fica assim. Quando não chove, não fica com esse aguaceiro todo, mas fica muito úmido com e certeza. Numa situação difícil, né, senhor? Com certeza. Tem que ser feito. Aqui tem um calçamento, mas já está destruído. Está destruído, é verdade. Não botaram as manilhas por baixo para escoar água? É, não botaram, com certeza. Bem, trazendo um engenheiro bom aqui para fazer o projeto, essa situação seria tranquilamente resolvida. É a rua Gonçalo Lopes aqui, com a rua Maria Martins, né? É a rua Gonçalo Lopes com a rua Raimunda Martins. Isso. Aqui na frente aqui, tem um buraco ali muito grande que a água está fazendo, está sujeito a cair um poste, né? Então, a gente espera que a prefeitura tome alguma providência, né? Ok, mais uma vez solicitamos o apoio da Prefeitura Municipal de Ipu e acreditamos neste apoio, nesse trabalho. Esperamos que seja feito esse trabalho aqui, de modo que possa dar mais satisfação a esta população e tranquilidade, para que eles não corram o risco que estão correndo de contraírem doenças e também de perderem até suas próprias vidas, já que existe um poste aqui que está para cair sobre a casa das pessoas e, você sabe, são fios de alta tensão que podem causar uma tragédia. O registro está feito. É na rua Gonçalo Lopes, no bairro do Alto dos 14, nas proximidades do antigo posto de saúde, que existe um poste que está para cair. A Coelce tem que tomar providências. Estamos comunicando isto aqui às autoridades do Ipu, para que não venhamos amanhã ou depois estar dando notícia de uma tragédia por conta da omissão do poder público. Júnior Ximenes para o Ipu Notícias. É homem, rapaz.